Fui pra cima, fui pra cima, não quero nem saber. É o Deus, é o Deus. Eles estão jogando lança. Já dá aquela deitada insana, Hello Kitty. Me. Eu tô com ele, tô misturado, tô infiltrado. Vai. Vai, viado. Tô infiltrado. Vai, viado. Vai, legado. Vai. Não, mata. Serão, você é muito ruim, Serão. Você matou de robô, Serão.